Senhor meu Deus, cremos aqui que a Bíblia é a Tua palavra, Senhor, revelada ao homem, e a Tua palavra traz para o homem um desejo do Teu coração, Pai, para que o homem ande por caminhos de paz, de alegria, caminhos de felicidade, caminhos de fartura, caminhos onde a gente se encontra e é perseguido pela bênção do Senhor. Ensina-nos essa noite, retira a trave dos nossos olhos, os encantamentos, retira as seduções da nossa mente, destrói as fortalezas da nossa inteligência, tira toda a cultura religiosa que nos engana, que nos mantém aprisionados, Senhor. Liberta-nos de toda a incredulidade. Ensina-nos, Pai, a viver uma vida como Teu Filho Jesus viveu. Fica conosco, nos abençoe em nome de Jesus. Amém? Quero falar sobre um tema hoje, pode colocar. Tentação ou tentações no altar. Quero que você entenda que nenhum de nós, nenhum do ser humano vai ser livre de tentação. Por mais que você já tenha vencido pecados na sua vida, você nunca vai deixar de ser tentado. Aliás, o inimigo vai te tentar até o fim da tua vida. Jesus foi tentado no deserto, Jesus foi tentado na cruz, para se desviar dos propósitos de Deus. Eu queria relembrar um conceito com vocês. Por que que o mal nos atinge? Por que que as enfermidades crônicas repetidas atingem uma família? Por que que um vício se repete na história de uma determinada família? Por que que as histórias de pais se repetem nos filhos? Os cativeiros, os infortúnios? Por que que a gente olha e diz assim, mas faz igual o pai, mas o pai fez igual o avô? Escute. Desejo de Deus é que ninguém morra. Essa é a vontade do pai, mas que antes se encontre com seu filho Jesus e seja salvo. Quando a gente fala sobre andar fora do caminho de Deus, é fazer escolhas por caminhos que vão trazer agonia, que vão trazer infelicidade, vão trazer tristeza. Quando o inimigo te convida a desobedecer, eu já sei qual é a história, e já sei o fim da história, tragédia. Quando você se envolve, por exemplo, com ocultismo, o que você acha que você vai trazer para a sua vida? Morte de filhos precoce, perdas de caráter financeiro, casas abandonadas, lares desfeitos, traições. Quando a gente se envolve com práticas de trevas, nós estamos buscando o quê? Favor das trevas, mas o diabo cobra caro. A gente diz que o diabo dá com a mão e toma com a pá do trator. Ele sabe que quando ele te seduz, ele te tira debaixo da autoridade de quem? Da proteção de quem? De Deus. E você está lá, belo e formoso, e ele dando corda para você se enforcar, e você achando, não vai dar nada, aí estou aqui. É como eu vi, parece que eu estou no Éden hoje, e eu vejo Eva comendo do fruto do conhecimento do bem e do mal, que não era uma maçã, e ela morde e fala assim, e aí, Adão, não deu nada, é bom, come você também. E Adão comeu e falou, olha, eu estou vivo ainda, não é que eu não morri imediatamente? É, só que ele peca no capítulo 3 e morre no capítulo 5. Pecado gera morte. Pecado traz sofrimento, traz agonia. E é por isso que a gente é tentado. A tentação
nada mais é do que uma grande armadilha, uma isca, um anzol, um engodo, usado por Satanás para te tirar dos propósitos de Deus. Ele vai dizer coisas para você: está demorando demais, você está sofrendo demais, você está triste demais, é capaz de você nunca conseguir o que você quer. Toma um atalho. Você está jejuando, transforme essa pedra em pão. Toma um atalho de felicidade, você não precisa de cruz. Queridos, existem algumas doutrinas centrais no cristianismo. Uma delas é a doutrina da cruz. O cristão tem que morrer na cruz. Vinde após mim. Tome a cada dia a sua cruz. Siga-me. Nós não tomamos a cruz, não é teu marido chato. Não é teu sogro, tua sogra. Por que ninguém fala do sogro? É o sogro que te perturba. Não é um filho problemático. A cruz é para você morrer. A cruz, ela foi colocada no altar. Tem gente que pensa que altar é um lugar cheirosinho, assim. Gente, altar cheira sangue. O altar é um lugar onde o cordeiro é sacrificado, ele é queimado ali dentro. É um lugar que não é belo. É um lugar onde Deus pega você. Agora você vai morrer essa vida ruim que você está vivendo. E você vai ter uma vida nova comigo. A tentação sempre vai tentar. A tentação sempre vai tentar te expulsar, te tirar, te seduzir, te propor um plano melhor que o plano de Deus. Sempre ele vai fazer isso. Existe um caminho melhor. Aí você entra e se machuca. Eu quero mostrar a história de um profeta, primeiro livro de Reis, capítulo 13. É uma das mais impressionantes da Bíblia. Diz assim: um profeta que vai clamar contra o altar. Eis que, por ordem do Senhor, veio de Judá a Betel um homem de Deus, e Jeroboão estava junto ao altar. Jeroboão era um rei muito ruim, mas ele estava junto ao altar. Para aqui um pouquinho. Você vai ver se repetir as seguintes expressões aqui: altar, oferta e palavra de Deus. Isso vai se repetir toda hora nesse texto, tá bom? Presta atenção, porque existe uma razão de se repetir a palavra altar, oferta e palavra de Deus. E Jeroboão estava junto ao altar para queimar incenso. Ele clamou contra o altar. Quem clamou? Esse homem que veio de Judá, esse homem de Deus. Por ordem do Senhor, ele disse: altar, altar, assim diz o Senhor, eis que um filho nascerá à casa de Davi, cujo nome será Josias, o qual sacrificará sobre ti os sacerdotes dos altos, que sobre ti queimam incenso, e ossos de homens se queimarão sobre ti. E deu naquele mesmo dia um sinal, dizendo: este é o sinal de que o Senhor falou. Eis que o altar se fenderá, se quebrará, e a cinza que nele está se derramará. Sucedeu, pois, que ouvindo o rei a palavra do homem de Deus, que clamava contra o altar de Betel, Jeroboão estendeu sua mão sobre o altar, dizendo: pegai-o. Ele estendeu a mão: pegai-o. Mas a sua mão que estendera contra ele se secou, e ele não podia tornar a trazê-la a si. E o altar se fendeu, e a cinza se derramou do altar, segundo o sinal que o homem de Deus apontara por ordem do Senhor. Então respondeu o rei Jeroboão, e disse ao homem de Deus: suplica ao Senhor teu Deus, e roga por mim, para que se me restitua minha mão. Então o homem de Deus suplicou ao Senhor, e a mão do rei se lhe restituiu, e ficou como dantes. E o rei disse ao homem de Deus: vem comigo para casa, e conforta-te, e dar-te-ei um presente. Porém o homem de Deus disse ao rei: ainda que me desse metade da tua casa, não iria contigo, nem comeria pão, nem beberia água nesse lugar, porque assim me ordenou o Senhor pela sua palavra, dizendo: não comerás pão, nem beberás água, e não voltarás pelo caminho por onde vieste. Assim foi por outro caminho, e não voltou pelo caminho por onde viera a Betel. Primeiro livro de Reis, capítulo 13, verso 1 e verso 10. Você tem e sabe um caminho, você tem uma palavra de Deus, você sabe o que fazer,
Você sabe que os caminhos que você está vivendo não são caminhos de justiça. Você sabe que a história romântica que você está vivendo não vem de Deus. Você sabe que os negócios que você está se metendo são fraudes. Você sabe que você está andando em perversão nos seus pensamentos. Você sabe que você tem alimentado um romance que não vem do alto. Você sabe o que está acontecendo. Quando o profeta, esse homem, de que é o profeta, gente? É alguém que tem a palavra de Deus. Tudo que Deus consagra, institui, o maligno perverte. Então tem o profeta e tem o falso profeta. Existe a igreja de Deus, existe uma igreja do diabo. Pastor, existe isso? Existe. Existe o casamento de Deus. Homem e mulher, eles deixarão pai e mãe, serão uma só carne. Existe aquilo que é relacionamento que não é casamento. O inimigo perverte a sexualidade. O inimigo perverte a família. O inimigo faz com que pai abandone filho. O inimigo propõe uma felicidade, e eu escuto muito isso: eu quero é ser feliz, pastor. Mas por que você deixou ela? Ah, pastor, porque eu já não aguentava mais aquilo. Propõe a você quebrar a aliança. Não adianta, gente. Existe um princípio de perseguição quando você quebra princípios, conceitos de Deus. Aqui, o que está acontecendo? Um rei muito ruim chamado Jeroboão, ele constrói um falso altar. O reino de Israel tinha sido dividido em duas partes: reino do norte, reino do sul. Reino do sul é Judá, reino do norte é Israel. Você vai em Israel hoje, você pergunta se é judeu, ele fala, não, israelita. Ele, por que você não é judeu? Ele fala, porque eu não nasci da tribo de Judá. Eu sou da outra tribo. Eles falam isso dele mesmo. Eu sou israelita. E esse rei Jeroboão, esse reino do norte, competia com o reino do sul, politicamente, economicamente e religiosamente. Então o que Jeroboão fez? Fez dois altares, construiu dois templos, um em Betel e um em Dan. Há uma palavra profética contra Dan, por causa dos sacrifícios malignos que faziam lá, que toda vez que Israel for invadido, ele vai ser invadido por Dan. E quando você estuda a história, você vai ver que toda vez que Israel é invadido, ele é invadido do norte. Toda vez que a ameaça vem, ela vem do norte. É impressionante. Impressionante. E Jeroboão então faz um altar e vai sacrificar. Por que se preocupa tanto em sacrificar no altar? Porque no altar você recebe favor, Deus atenta para o altar. Deus atentou para a oferta de Abel, para a oferta de Caim, ele não atentou. Deus atenta, ele presta atenção na viúva pobre. Os outros que trouxeram dinheiro, e muito dinheiro, ele não falou nada. Deus atentou para a oferta do vaso de perfume, de nardo caríssimo, da prostituta. Mas não atentou para a oferta de Simão. Simão abriu a casa dele. Eu imagino, você vai receber Jesus na tua casa, o que você faz? Pega, faz um banquete. Cadê aquele filé mignon que está congelado aí? Cadê? Você vai no supermercado, usa o teu cartão de crédito, contrata o melhor buffet para servir Jesus. E Simão prepara aquela festa para Jesus. Mas Jesus atenta para quem? Para a moça de má fama, para a mulher da vida. Jesus, ele tem isso de se importar com os feridos, se importar com os frágeis, se importar com os machucados, se importar com aqueles que ninguém se importa, é esse que Deus se importa. Aqueles que têm tudo e são fartos, eles não encontram em Deus misericórdia, mas os que têm fome e sede, esses encontram fartura em Deus. O altar é um lugar onde a oferta é atingida. Até o altar de Betel, aí já estamos no segundo livro de Reis, capítulo 23. Se passaram aqui 350 anos, desde aquela história que a gente leu.
até o altar de Betel, o altar idólatra edificado por Jeroboão, filho de Nebate, que levou Israel a pecar, até aquele altar e o seu santuário ele os demoliu. Queimou o santuário, reduziu a pó, ou seja, desativou a religião maligna, queimando também o porte sagrado. Quando Josias olhou em volta e viu os túmulos que havia na encosta da coluna, mandou retirar os ossos dos túmulos e queimá-los no altar, a fim de contaminá-lo, porque a palavra do Senhor proclamada pelo homem de Deus que predisse essas coisas. 350 anos antes, um profeta vem e diz: ó, vai ter um rei chamado Josias, ele vai queimar os ossos de vocês em cima desse altar aqui. Muita gente usa a religião para autenticar seus pecados. Usa a fé e diz: eu vou em nome de Jesus. Ele sabe que Jesus não quer. Uma vez eu atendi um rapaz que queria separar da esposa. E eu falando para ele que não, ele disse que ia. Eu falei para ele que não, ele disse que ia. Ele falou assim: pastor, eu recebi um sinal de Deus. Eu falei: qual foi? Eu peguei a avenida aqui, a Visconde Guarapuava. E eu falei o seguinte: se eu passar na Visconde e todos os sinais estiverem verdes, você sabe, você é malandro, você sabe, né? Se você andar 60 por hora, está tudo verde. Esse aqui é irmão desse aqui. Vai enganar o pastor trouxa. Eu não. Se tiver tudo verde, é que Deus está dando um sinal verde para eu me separar da minha mulher. Abre Malaquias aí, o que, que diz aí sobre o divórcio? Que Deus odeia o divórcio. É gente que está dizendo que viu anjo. Não, anjo me disse, pastor. Anjo me falou. Quando a palavra de Deus é a palavra de Deus, ela se cumpre, ela não volta vazia. Ela cumpre o que promete. No altar, a gente encontra um ambiente onde Deus atenta para a oferta. Deus atentou o Senhor para Abel e para a sua oferta, mas para a oferta de Caim ele não atentou. Abel ofereceu o mais excelente sacrifício. Ele teve a aprovação de Deus contra as suas ofertas. E essa oferta ainda comunica até hoje, uma oferta de sangue. Oferta provoca uma reação de Deus, entenda isso. Quando a gente ensina vocês sobre oferta, a gente está ensinando vocês a provocar bênção sobre a sua vida. Não jogue isso fora. Não desobedeça essa palavra. Não imagine que isso aqui foi de alguma maneira desautorizado com o tempo. Não fique pensando que isso era coisa do passado. Oferta mexe com Deus. Oferta interfere no mundo espiritual. Oferta fala a respeito de nós mesmos. Por trás da oferta existe algo além da oferta. Se Deus tivesse interessado apenas na oferta em si, ou no dinheiro, ou nas primícias, ele não teria rejeitado Caim em sua oferta. Malaquias 1:10, e Malaquias fala muito sobre isso. Tomara que houvesse entre vós quem feche as portas do templo, para que não acendesse em vão o fogo no meu altar. Eu não tenho prazer em vós, diz o Senhor dos Exércitos, nem aceitarei da vossa mão a oferta. Jesus diz: quando você vier no altar entregar a tua oferta e você se lembrar que teu irmão tem algo contra ti, vai lá, primeiro se reconcilia com ele. O teu coração é importante. Tem gente que você vai tentar se reconciliar, ele não quer reconciliação. Tem gente que te fez sofrer, você brigou com ele, você vai lá e perdoa ele, pede perdão, e ele não quer reconciliação. Agora, dependendo de vós, tem de paz com todos. Se depender de você, você tem que ser o primeiro a estabelecer paz. Eu não quero guerra, eu não quero confusão. Existe preço nessa generosidade da oferta. E qualquer que tiver dado, só que seja um copo de água fria, um desses pequenos, em nome de discípulo, em verdade vos digo que de modo algum perderá o seu galardão. Gente, uma oferta de água, gente. Você dá um copo d'água para um discípulo, você vai receber recompensa de discípulo. Se você entrega uma oferta para alguém porque ele é profeta, porque ele é apóstolo, porque ele é pastor, você vai receber recompensa referente a galardão de pastor, de profeta, de apóstolo. Não se brinca no altar. Altar é um lugar onde Deus está atento ao que está acontecendo. Quando Jeroboão edificou a Siquém no monte de Efraim,
e habitou ali, e saiu dali, e edificou a Penuel. Assim o rei tomou conselho e fez 2 bezerros de ouro. Ele construiu uma religião para sustentar o pecado dele. Ele disse: muito trabalho vos será subir a Jerusalém, vês aqui teus deuses, ó Israel. 2 bezerros de ouro se tornaram deuses, ó Israel, que fizeram subir da terra do Egito, e pôs um em Betel, e colocou outro em Dan, e constituiu sacerdotes dos mais baixos do povo, que não eram dos filhos de Levi. Primeiro livro de Reis 12, 25 a 31, diz o seguinte: vamos adorar em qualquer lugar, de qualquer maneira, de qualquer jeito, de qualquer forma, vamos em qualquer igreja. Gente, a gente se aproxima de Deus segundo os critérios de Deus, não é do teu jeito. Não, Deus me ama. Você só entra na presença de Deus lavado no sangue do Cordeiro. Não tem jeito, não tem bondade, não tem fé, não tem nada que você diga assim: não, mas eu tenho a religião certa. Você só vai chegar diante do Senhor se você tiver uma aliança com o Cordeiro. Se você não comer no altar, aquele que não come da minha carne, não bebe do meu sangue, não tem parte comigo. Não tem. Não ficará pedra sobre pedra, o altar não ficará de pé. Serpentes, raça de víbora, ó Jesus clamando contra o altar. Como escapareis da condenação do? Quem que fala isso, gente? Você acha que é apóstolo Paulo que fala? Tiago? João? Pedro? Queridos, é indigesto. Pregar sobre o inferno é indigesto. Mas quem fala sobre o inferno na Bíblia, sabe quem é? Jesus de Nazaré. O doce Jesus. O Cordeiro. Jesus veio como Cordeiro. Mas agora ele é o leão da tribo de Judá. Tem salvação, pastor? Tem. E a porta está aberta. Mas quem continua vivendo em pecado não sai daqui inocente. Existe juízo. Deus é um Deus justo. Portanto, eis que eu vos envio profetas, sábios e escribas. Um deles matareis e crucificareis, a outros deles açoitareis nas vossas sinagogas e os perseguireis de cidade em cidade, para que sobre vós caia todo o sangue justo que foi derramado sobre a terra, desde o sangue de Abel, o justo, até o sangue de Zacarias, filho de Baraquias, que mataste entre o santuário e o altar. Jesus, no capítulo 23, ele está falando o seguinte: vocês gostam de religião, vocês querem se sentar na cadeira de Moisés, mas não querem praticar as obras de Moisés. Vocês atam fardos pesados, vocês ensinam religiões pesadas, vocês proíbem comidas, mas o que mata não é o que entra, porque o que entra desce pelo ventre, o que mata é o que sai da tua boca, porque a tua boca, ela fala do que está cheio o teu coração, e o teu coração está cheio de ódio, de violência, de amargura, de culpa, de estupidez, de arrogância. E é por isso que a tua palavra é o quê? É cheia disso, é cheia de veneno. Não mata comer. A religião impõe processos de santidade. O evangelho não. A religião diz: faça e se esforça. O evangelho diz: creia, está feito, está consumado. A religião é cheia de colocar peso em cima da gente. O evangelho é a graça de Deus. Vós sois salvos pela fé, mediante a graça. É um presente, é um dom de Deus. Não vem de vós, não vem das suas obras. Muita gente que pensa que é bonzinho e vai para o céu e vai ficar do lado de fora. No reino de Deus, eu gosto demais quando Jesus está conversando com os fariseus e ele fala o seguinte: se a vossa justiça não exceder em muito a justiça dos fariseus, de modo algum herdarão o reino dos céus. A minha justiça e a tua justiça, querido, é trapo de imundícia. Você precisa entender isso. Não tem valor de entrada no reino. Você precisa ser justificado pela aliança com Jesus, pelo sangue do Cordeiro. Vós, ó Colossenses, santificados pelo sangue do Cordeiro, para uma nova vida. Eu estou
sendo teólogo demais, eu vou facilitar para vocês aqui. Morava em Betel, o texto continua lá a partir do verso 10 de 1 Reis de Deus. Olha como é que um homem que venceu a tentação vai tropeçar. Olha como é que a soberba, o orgulho faz a gente abrir uma porta e cair numa armadilha. Olha como é que a ignorância de pensar, eu já sei de tudo, eu já sou velho, eu entendo disso aí tudo, vai fazer com que ele caia num buraco que ele não vai sair nunca mais. Presta atenção. O rei prometeu presente. Lembram disso? Eu te darei presente, você come na minha casa. Primeiro ele ameaçou, mata esse homem. Depois que o braço dele foi curado, ele falou assim, não, vem para minha casa, eu vou te dar presente. Se não, não vou comer nem pão, nem vou beber água, nem vou voltar pelo caminho que eu vou e vai embora. Olha o que acontece com ele. Morava em Betel um velho profeta. Aquele era o profeta novo. Era o menino que acabou de sair do seminário. Seu caso, reteté ele, xeremanaia, cheio pentecostal, irmãozinho, saiu do seminário e foi morando em línguas e recebendo profecias. E Deus falou, vai lá e fala para ele. Ele foi, aleluiado, chegou lá, profetizou contra o altar rachou, a mão do rei ficou dura. Depois ele orou e repreendeu o rei. Olha só o que acontece com a soberba. E morava em Betel um velho profeta. Era um batistão, tá bom? Um presbiterianossauro. Um homem assim, tá bom, você sabe. Um velho profeta. E vieram seus filhos e contaram-lhe tudo o que o homem de Deus fizera aquele dia em Betel. E as palavras que disseram ao rei, e as contaram ao seu pai. E disseram ao seu pai, e disse-lhe ao seu pai, por que caminho se foi? E os seus filhos lhe mostraram o caminho por onde fora o homem de Deus que viera de Judá. Então disse a seus filhos, essa palavra é bem, albardai-me um jumento, e albardaram-lhe o jumento no qual ele montou. E foi após o homem de Deus, e achou assentado debaixo de um carvalho, e disse, és tu o homem de Deus que vieste de Judá? Ele disse, sou. Então ele disse, vem comigo a casa e come pão. Porém ele disse, não posso voltar contigo. Nem entrarei contigo, nem tampouco comerei pão, nem beberei contigo água nesse lugar. Porque me foi mandado pela palavra do Senhor, ali não comerás pão, nem beberás água. Nem voltarás pelo caminho por onde vieste. E ele disse, também eu sou profeta como tu. Ou seja, se igualou, se equilibrou. E um anjo me falou por ordem do Senhor, dizendo, faze-o voltar contigo à tua casa, para que coma pão e beba água. Porém, mentiu-lhe. Assim voltou com ele, comeu pão em sua casa e bebeu água. Capítulo 13, 1 Reis 11, 19. O diabo é muito sutil. Ele usa uma tentação grosseira. Ele usa um convite muito imundo e bora para a balada, bora para um barzinho, toma todas, vamos embora sair e fazer uma farra, vamos embora pecar, e você diz, não, está amarrado Satanás em nome de Jesus. Aí ele vem com uma outra estratégia, ele fala, olha, sou crente que nem você, eu sou homem de Deus que nem você, não vamos no culto sexta-feira não, sexta-feira também é um dia de descanso, vamos ficar em casa, vamos morar em casa. Você conhece a moça conhece o rapaz, os dois são evangélicos e vivem em santidade. A gente fala o seguinte, vamos viajar junto, a gente fica no mesmo quarto de hotel, dorme em cama separada, mas não vai dar, a gente vai para orar lá. Olha bem para a minha cara aqui, olha bem para a minha cara. Gente, vamos fazer um negócio aqui de Deus. Vamos entrar num negócio de Deus aqui. A gente pega dinheiro emprestado. A gente não vai poder pagar, mas entrega o dízimo ao Senhor. Fica com os 90%. Foi roubado, não foi nem um empréstimo. Eu já peguei sem vontade de pagar. Mas entrega o dízimo ao Senhor, consagre que Deus vai abençoar o resto. São tentações muito sutis, gente, que envolvem, que tem uma máscara, que tem uma capa de religiosidade cristã evangélica, mas são falsidades.
E aqui o moço se deixou levar pela voz de um mais velho, pela voz de um pastor mais experiente, de um líder espiritual mais experiente, e de um homem que aparentemente era de Deus e que bota o anjo de Deus no meio, gente. Porque quando você bota anjo de Deus no meio, fala, um anjo, eu vi um anjo, pastor. Na Bíblia, quando o povo vê anjo, o povo corre. Corre. Eu vi, na Bíblia, eu só vi enfrentar anjo, Josué. Josué encontra o anjo, tira a espada e fala, tu é dos nossos ou tu é dos inimigos? O resto, todo mundo que vê anjo, ó, foge. Ninguém, quando não cai desmaiado, se borra todo. Joãozinho, ele viu o anjo do Senhor, caiu como morto. Então você fica pedindo para ver anjo aí, meu irmão. Cuidado que você está pedindo, tá? Só isso, cuidado. Mas ainda que nós, ou seja, apóstolo Paulo, um outro anjo do céu, pregue um evangelho diferente daquele que lhes pregamos, que seja amaldiçoado. Como já dissemos, agora repito, se alguém lhes anuncia um evangelho diferente daquele que já receberam, que seja amaldiçoado. Gálatas 1, 8 e 9 está dizendo que isso é possível. É possível haver um revestimento de autoridade por trás de gente que não é de Deus. O sujeito se veste com uma roupa diferente, se veste de santo. Eu fico olhando assim, não tem nada contra nenhuma religião e tal, mas não precisa disso, gente. Deus não vê a aparência, entenda isso. Não interessa se eu estou de gravata, se eu estou vestido de mendigo, não interessa. Deus só vê o coração. Olha para o irmão que está do seu lado aí. Pode olhar para ele. Olha para ele aí. Se você acha ele bonito, ela bonita, olha para ele aí. Olha para ele. Você acha ele bem vestido. Está vendo? Repara nele aí. Repara. Não olha para mim, não. Olha para ele, por favor. Agora olha para mim. Tudo que você viu e reparou nele, Deus não viu. Deus não vê a roupa, não vê o sapato, não vê o brinco, não vê a bolsa, não vê o estilo, não vê a marca da roupa. Deus não vê a beleza. Deus vê o quê, gente? Vocês estão entendendo? A tentação leva a gente a se desviar, a ser enganado. Ninguém sendo tentado, diga de Deus, sou tentado, porque Deus não pode ser tentado pelo mal. E a ninguém tenta. Mas cada um é tentado quando atraído e engodado. Olha essa palavra aqui, atraído e engodado. Pela sua própria concupiscência. Depois, havendo a concupiscência concebido, dá luz ao pecado, e o pecado sendo consumado gera a morte. Gente, Tiago está dizendo para a gente, sabe o quê? Que você vai ser tentado na área que você tem desejo. O que é concupiscência? É o desejo desenfreado. Se você tem uma fraqueza carnal, é ali que ele vai atuar. Se você tem um problema de rejeição desde pequeno, você vai crescer um grande orgulhoso. Eu sei fazer, aprendi sozinho, eu me viro sozinho, eu não preciso de ninguém que me ensine. A pessoa que sabe tudo foi rejeitada. Você lembra de alguém assim, não lembra? Lembra ou não lembra? Você não tem mais o que aprender? Quando alguém, por exemplo, você olha para a pessoa e você percebe que ela é forte numa área, é ali mesmo que ela está fraca. É a fortaleza dela, é a proteção dela. Não toca nesse assunto. Esse assunto é problema meu. Eu resolvo isso aqui em casa. Na minha família, eu resolvo. Pode ter certeza, ali tem uma fortaleza. Por quê? Porque no interior da fortaleza, o que tem? Uma ferida. Está machucado, está doendo. Você encosta, ele fala, ai, então não toca nesse assunto. A tentação gera morte. Mas você sempre é tentado por aquilo que você não tem. Tá bom, gente? Não tem. E cedeu que estando eles à mesa, voltando para a história do profeta. A palavra do Senhor veio ao profeta que o tinha feito voltar. Sabe aquele profeta que não era pentecostal? Virou pentecostal. A palavra de Deus veio para ele agora. Olha que interessante. E clamou ao homem de Deus que viera de Judá, dizendo, assim diz o Senhor. Porquanto foste rebelde à ordem do Senhor, e não guardaste o mandamento que o Senhor teu Deus te mandara, antes voltaste, comeste pão, e bebeste água no lugar de que o Senhor dissera, não comerás pão nem beberás água, o teu cadáver não entrará no sepulcro de teus pais. E cedeu que depois que comeu o pão e depois que bebeu, albardou ele o jumento para o profeta, que fizera voltar, e este pois se foi. Gente, olha o juízo de Deus, como é que foi rápido.
E um leão o encontrou no caminho e o matou. E o seu cadáver ficou estendido no caminho, e o jumento estava parado junto a ele, e também o leão estava junto ao cadáver. Ouvindo o profeta que fizeram voltar o caminho, disse: é o homem de Deus que foi rebelde à ordem do Senhor? Por isso o Senhor o entregou ao leão, que o despedaçou e matou, segundo a palavra que o Senhor dissera. Então o profeta levantou o cadáver do homem de Deus, pô-lo em cima do jumento, levando consigo. Assim veio o velho profeta à cidade para chorar e enterrar. Esse eu podia dar o nome desse texto: chorando sobre o leite derramado. Você já sabe que vai dar errado, então por que faz? Você já sabe que a tentação é um cativeiro, por que que você entra? Você já sabe que Deus falou que Ele não abençoa, por que você está se metendo com isso? Hoje eu terminei de preparar um estudo para a Fabíola, está ministrando libertação amanhã num retiro. Eu abri um texto sobre roubo, muito interessante. E o texto que fala sobre roubo, ele diz assim: existe uma palavra de maldição contra o ladrão. E eu farei, diz o Senhor, com que a maldição entre na casa do ladrão, e ele não prosperará. A desobediência gera o quê, gente? A desgraça. Eis que vos envio como ovelhas ao meio de lobos. O único lobo legal é o pastor lobo. O resto, gente, esse pastor aqui é convertido. O resto, cuidado. Ele compara você a um animal indefeso contra um animal sanguinário. Portanto, sede prudentes como as serpentes, inofensivos como as pombas. Como é que a serpente age, gente? Você chega perto da serpente, ela recua. Seja prudente. Dê um passo atrás. Não vai fazendo negócio com quem você conhece. Não vai acreditando em todo o papo de todo homem que chega no teu ouvido falando que você é bonita, minha irmã. Cuidado. Ação ardilosa, isso é tentação. Constrói uma fantasia. Mas pastor, eu tinha certeza que ele era um príncipe encantado. Você descobre que ele era um sapo. Sapo cururu da beira do rio. Vai beijar o sapo para virar príncipe. Sequestra o juízo, sacia apetite, atrai para algo saboroso e prazeroso, mas que é venenoso. Visa iludir, enganar, levar o erro por astúcia. A partir da conquista da confiança é uma cilada. A pessoa cai num ponto cego, perde as suas faculdades emocionais, perde a sua vontade e o seu raciocínio. Ele perde a razão. Uma pessoa seduzida, você fala: não se meta com esse homem. Que isso, pastor? Eu estou preparando, eu ia pregar sobre as crianças, deixei para a semana que vem, que eu estou com 60 mulheres fora daqui. Eu quero que... Gente, eu vou mostrar para vocês o que é o RPG. Essas cartas que seus filhos brincam. Você vai cair para trás. Não vai cair para trás que você está na cadeira aqui. E você, eu entro para discutir em alguns fóruns, eu vou lá para ver o que eles estão pensando, eu discuto com as crianças, com os jovens, eu encontro gente evangélica, eu vou tirar foto do fórum que eu entrei com gente crente, que você fala sobre RPG, RPG são cartas de manipulação, ocultista, feitiçaria, bruxaria, e o garoto fala assim: não, pastor, não tem nada a ver. A sedução cega, gente. A sedução emburrece a pessoa. É um encantamento maligno. Deixa eu parar aqui. Eu acho que eu já contei, mas vou contar de novo. Contei, pastor Sebastião? Contei. Tem um amigo meu. Ele é pastor no Amazonas. Eu fui na igreja dele. E ele contando para mim o que aconteceu com um dos membros da igreja. Médico. Alguém aqui já fez vestibular de medicina, você sabe como é que é difícil passar em medicina. Não é brincadeira, não. Tem que estudar, tem que ser inteligente. Esse rapaz, médico, casado, com filho, foi trabalhar num posto de serviço para índio. E ali a moça índia se apaixonou pelo médico. Foi no pajé, fez um feitiço com o pajé, pegou um cabelo, pegou, enfim, roupa dele. Fez um feitiço chamado puçanga.
e ela ficou no posto de saúde. Quando o médico passou, ela só fez assim, ó, soprou aquilo nas costas do médico. Escute, o médico largou a mulher. Feitiço, encantamento. A pessoa fica seca. Largou a profissão, largou a família, foi morar na oca. Isso não é brincadeira, não, gente. O mundo espiritual cega. O mundo espiritual impede de enxergar. Não fique pensando que tentação é coisa mole, não. Ah, Jesus foi lá e venceu a tentação e foi sopro. Não foi, não. Ele só venceu porque ele estava impregnado com a palavra de Deus. Ele era o verbo de Deus. Foi por isso que ele venceu. Tentação, você não enfrenta. Tentação, você foge dela. Foge, foge. Você tem uma fraqueza? Não, eu não me meto nessa área. Você achou a irmãzinha bonitinha? Não atende ela. Você está percebendo que no teu local de trabalho, você está recebendo elogio do rapaz, minha irmã? Dá um fora nele. Se for o caso, vai embora do seu trabalho. Você está enfraquecido? Pede socorro para uma pessoa de fé, para um pastor. Porque se você cair na cilada da tentação, o pecado gera o quê, gente? Gera a morte. Perde a noção da realidade, dos valores. Não valoriza mais a família, não valoriza mais nada. O objeto de desejo se torna a única realidade satisfatória de uma obsessão. Atua na escuridão de nossos segredos e na penumbra de nossas carências e mal cuidados. É por isso que a gente precisa confessar as nossas fraquezas. É por isso. Você pega um bife, agora é hora da janta. Pensa aí um filé, um bife de picanha, saindo assim da chapa. Aquela fumacinha. Botou um alho torradinho em cima, tá bom para você? Quando você come aquilo, você parte, aquilo vem um pouco sangrando, assim, meio embapaçado, meio num ponto. Quando você bota na boca, aquilo libera 60 dopaminas. É um neurotransmissor, produz prazer. Você come um chocolate, você está querendo dizer, Godiva. Tem um que é, como é que é o nome dele mesmo? Lindt. Aquilo vem do céu. Aquilo deve ter na ceia do Senhor lá, quando ele fala aqui. Deve ter. Aquilo libera 60 dopaminas. Uma pessoa que fuma crack, quando ela dá uma tragada no crack, na pedra do crack que está queimada, sabe quantas dopaminas libera? 60 mil. É por isso que ele não quer mais saber de família. É por isso que ele não quer mais saber de namorar. É por isso que ele não quer mais saber de comer. Ele vai para a colônia e só quer saber de fumar. Ficou cego. A pessoa fica sem razão. A tentação. Olha como é que a pessoa fica cega. Ou laço sexual. Descobri que muito mais amarga do que a morte. Gente, para ter coisa mais amarga do que a morte, olha. Muito mais amarga do que a morte é a mulher que serve de laço, cujo coração é uma armadilha e cujas mãos são correntes. Laço, armadilha e correntes. O homem que agrada a Deus escapará dela, mas o pecador, ela apanhará. O pecador vai dizer o quê? Vai dar nada. Vai cair dentro do buraco. A tentação do laço emocional. O homem que lisonjeia o seu próximo, arma um laço aos seus passos. Vem com muito elogio, você é bom demais. E ele vem te agradando, o que acontece com você? Você acaba caindo no laço dele. Eu vou passar porque a gente já está terminando. Tentação financeira. Volta. Torne-se-lhes a sua mesa diante deles em laço. E a prosperidade é uma armadilha. Eu preparando essa mensagem, eu lembrei do pessoal que está envolvido agora com Polícia Federal. Gente que ganhou dinheiro, próspero, próspero. Mas os que querem ser ricos caem em tentação, em laço e em muitas concupiscências loucas e nocivas que submergem os homens na perdição e ruína. Quero ser rico. Aí tu faz qualquer tipo, fazemos qualquer negócio.
Olha o negócio aí. Eu vou para o final. Qual é o problema da tentação, gente? Que leva você a confiar ou fazer associação com pessoa errada. Gente que não é de Deus. Obriga a gastar seus recursos tentando ajudar quem? Quem não quer ajuda. Está gastando chumbo bom com macaco magro. Fazer envolver-se com pessoas que você não conhece profundamente impulsiona você a revelar segredos espirituais a pessoas carnais. Foi isso que aconteceu com o profeta. Caiu numa armadilha. Você acha que ele não estava com fome? Eu vou terminar. Fatos diante do altar. Número 1. Quando o profeta rejeitou a oferta do rei pecador, mas o orgulho impediu ele de resistir ao pecado dentro do meio do povo de Deus. Ei, o fato de ser evangélico não significa que é anjo. Aprenda a dizer não do mesmo jeito que você diz sim. O fato de você estar numa igreja não significa que você não vai ser tentado. As maiores tentações acontecem dentro da igreja. Jesus foi levado ao pináculo do templo e ali ele foi tentado. 2. O fato de andar certo com Deus hoje não dá espaço para pequenos pecados amanhã. Não, tô no óleo, pastor. Tô mergulhado no azeite hoje. Tô no fogo. O Senhor está me tomando e eu vejo labareda de fogo toda vez que eu vou no espelho da minha cabeça. Isso não significa que você tem espaço a nenhum tipo de brecha para o pecado amanhã. Ah, Deus vai me perdoar, Deus, o mundo espiritual, gente, o mundo espiritual, ele é doido para fazer um escândalo. Não dê nenhuma brecha, não dê brecha. Número 3, o fato de você ser líder, ser pai, usado, não significa que você não pode cair amanhã. Mas aconteceu com quem? Com Davi. Eu fico imaginando quando chegou o boato que a moça, filha de Urias, estava grávida. Quem foi o pai? Deve ter sido Joabe. Aquele sem vergonha do Joabe. Não, para mim foi Abiatar. Abiatar, eu sempre desconfiei dele. Ele levando a arca, meio trêmulo. Ninguém pensou que era Davi. Ninguém. Mas era ele que estava por trás daquela história. Misericórdia, Senhor. O fato de Deus usar você com poder não dá liberdade para você fazer o que você quiser. Ah, eu fui lá, ganhei gente para Jesus, agora eu posso fazer qualquer negócio? Pode, gente. E o fato de alguém ser mais velho na fé não significa que ele pode estar acima da verdade da palavra. Tem muita gente mais madura que a gente, mas continua analfabeto de Bíblia e de Palavra de Deus. Escolha bem quem são os seus conselheiros. Não atraia para você conselheiro que fala o que você quer ouvir. Um bom conselheiro vai te dizer não. Um bom conselheiro vai saber a hora também de te dizer sim. Um bom conselheiro vai te ensinar a andar num caminho de vida. Um bom conselheiro vai falar assim, por aqui você se machuca. Um bom conselheiro é alguém que vai sempre trazer para você a figura de Jesus. E se Jesus no teu lugar ia fazer o quê? Tentação diante do altar vai acontecer comigo, com você. É a postura que você vai tomar de resistir à tentação é que vai fazer de você no final ser chamado um homem de Deus, uma mulher de Deus, que dá prazer ao Senhor, ou alguém que viveu tropeçando e caindo pelo caminho. Mas cada vez que você cai em tentação, cada vez, você atrai para você uma tristeza e uma dor. A gente vai ficando mais velho, eu começo a falar assim, poxa vida, eu queria poder voltar atrás. Alguém pensa assim? Eu sou o pastor. Alguns pensam. Eu queria ter voltado lá atrás e ter feito diferente. Eu queria ter a sabedoria de hoje, ontem. Diz que sabedoria é que nem pente. É um pente que você ganha depois que você já está careca. Mas essa sabedoria aqui, ela é do alto. Você não precisa jogar ela fora, amém? Vamos orar, gente? Quero convidar você para ficar em pé, então, em nome de Jesus.
Sabedoria é um pente que você ganha depois que está careca. Viu, Marden? Só que você não é careca, nem você raspa essa cabeça aí. É o meu caso. Feche seus olhos em nome de Jesus. Nós expusemos aqui algumas realidades espirituais. A tentação faz você se tornar ou permanecer uma criança. Como é que você diferencia a tentação da provação? A tentação te afasta de Deus. A provação te aproxima de Deus. A tentação faz você ficar criancinha. A provação faz você amadurecer. A tentação inibe dons espirituais de Deus na tua vida. A provação libera dons e talentos na tua vida. Eu quero, em nome de Jesus, fazer um apelo para você. Em primeiro lugar, para você que já fez a bobagem. Você foi enganada, você foi enganado. Você foi atraído, você ficou cego. Você perdeu a razão, você perdeu o juízo. O que eu fui fazer, pastor, quando eu me meti com essa pessoa? O que eu fui fazer quando eu assinei esse documento? O que eu fui fazer quando eu fiz esse acordo? Onde eu estava com a cabeça quando eu peguei esse caminho? Ainda bem que a gente não vive mais no Antigo Testamento. A gente vive no tempo da graça. Ainda bem que a gente tem Jesus para nos socorrer. Se você tomou escolhas que desagradaram a Deus, desagradaram ao caminho de Deus, desagradaram a você, e você hoje quer pedir misericórdia, Senhor, misericórdia, Senhor. Eu fiz bobagem, mas eu quero, Senhor Deus, que o Senhor me tire desse lugar. Se você quer isso, levante sua mão, eu vou orar por você. Deus abençoe todos vocês. Deus abençoe todos vocês. Deus abençoe. Pode baixar sua mão. Pode baixar. Se você está sendo tentado e você não sabe que caminho você deve tomar, não tome esse caminho enquanto Deus não falar com você. Não dependa dos aconselhamentos de gente ímpia. Não dependa de palavras de gente que não tem compromisso com Deus. Se você hoje quer dizer, Deus, me socorre nas minhas tentações, levante sua mão, vou orar por você, em nome de Jesus. Deus abençoe todos vocês. Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe. Pode baixar sua mão. 3, você tem vindo no altar do Senhor. Você é participante do altar de Deus. E aqui no altar, você percebe que de alguma maneira a sua oferta não está recebendo atenção. Mas você quer colocar no coração uma motivação para ofertar segundo o sacrifício do Senhor. Você vive em incredulidade. Você tem esquecido do altar. Você quer ser encontrado por Deus no altar, como ele viu a viúva pobre. Como ele chegou a mulher. Como ele enxergou a mulher que derramou perfume sobre ele. Se você quer encontrar Deus no altar, levante sua mão em nome de Jesus. Deus abençoe toda a igreja. Há alguém aqui essa noite que quer entregar sua vida ao Senhor Jesus Cristo? Eu não estou perguntando se você é crente, se você é batista, presbiteriano, metodista, se você é da igreja cristã, se você é ateu, se você é espírita. A minha pergunta é: você quer fazer uma aliança com Jesus? Se você quer, fique no seu lugar, só levante sua mão, eu quero. Deus abençoe. Deus abençoe, querido. Deus abençoe a senhora. Deus abençoe no fundo. Deus abençoe, querido. Deus abençoe. Deus abençoe. Vamos orar. Saia do seu lugar. Vamos vir aqui à frente. Pastor Sebastião, Pastor Maurício. Pastorzão. Pastor Maurício. Tá bom. Vem cá. Sai do seu lugar. Quem aqui não é batizado, faz assim para mim. Quem aqui não é batizado e não está no curso de batismo, faz assim. Então, curso de batismo, tá bom? Próxima turma agora, né, pastor? Dá tempo. É na outra turma, né, pastorzão?
Quem não é membro da igreja, levanta a mão assim. Fica com a mão levantada. Quem não é membro da igreja e não é membro de igreja nenhuma, fica com a mão levantada. Então vocês são convidados nossos, viu, queridos? A se tornarem membros da nossa igreja, tá bom? Vem aqui à frente. Pode vir aqui, pastor, não vai morder, já, vocês sabem disso. Irmãos, veja que o Espírito Santo de Deus fala, ele age. O que que nós conversamos hoje no discipulado? O que que nós conversamos hoje? É isso aqui, foi falado aqui. Você precisa aprender a viver isso. Os irmãos que estavam lá, foi isso que foi dito lá. Mas você precisa aprender a botar isso em prática, a viver essa verdade. Porque o sangue de Jesus, o Espírito Santo de Deus, no seu interior, no seu coração, ele coloca a sua vida em ordem. Por isso você pode clamar, você pode dizer para ele, neste momento, como está o seu coração, como está a sua vida. Venha para o discipulado, venha crescer junto. Venha viver essa palavra, autoridade e poder da palavra do Senhor na sua vida, tá? Você é nosso convidado a estar com a gente. Senhor, em nome de Jesus, nós reconhecemos, Senhor Deus, a tua soberania. Senhor Deus, nós reconhecemos a nossa dependência do Senhor. Deus, nós estamos diante do teu altar para dizer não às tentações e dizer sim ao teu Santo Espírito, à sua direção, Pai, que o Senhor tem para nós. Pai, a tua palavra diz que onde há o teu Espírito, ali há liberdade. A tua palavra diz para nós conhecermos a verdade, e a verdade nos liberta. Senhor Deus, em nome de Jesus, todos aqui, Senhor Deus, estão diante do teu altar, dizendo, expressando que precisa do Senhor. Espírito Santo de Deus, traz a memória dos queridos, Senhor Deus. Aquilo, Senhor Deus, que está trazendo dor no seu coração. Essa dor que a tentação que um dia, Senhor Deus, alcançou a vida deles, Senhor Deus. Que está agora, Senhor Deus, trazendo essas consequências, Senhor Deus. Eles estão colocando diante do teu altar. Senhor Deus, em nome de Jesus, nós te pedimos o renovo do Senhor. A compaixão, a graça, Senhor Deus, do Senhor. Em cada coração, em cada vida. Espírito Santo de Deus, coloca tudo em ordem no coração dessas pessoas. Senhor Deus, traz da tua luz, Senhor Deus, para que as trevas recuem. Deus, em nome de Jesus, retornamos a este altar para te pedir perdão, para te pedir misericórdia, para te pedir, Senhor Deus, que o Senhor não nos deixe, mas como tua palavra mesmo disse, o Senhor venha nos selar com teu Espírito Santo, para que nós possamos resistir ao diabo. Submetermos ao Senhor. Senhor Deus, é isso que nós queremos, Deus, a cada dia, a cada instante, sermos crentes, servos do Senhor, cheios do teu Espírito. Por isso, Pai, nós vamos sair daqui da tua casa, mas nós vamos sair aqui cheios do Senhor, renovado pela presença do Senhor, pela palavra do Senhor, renovado pela ação do teu Espírito, Senhor Deus, renovando a nossa mente no Senhor. E queremos experimentar a tua boa, a tua agradável e a sua perfeita vontade para nossas vidas, Senhor. E só encontramos isso, Senhor Deus, na pessoa do teu Espírito Santo, que é aquele que nos conduz, é que nos guia, nos ensina, Senhor Deus, nos exorta na verdade, Senhor Deus. Por isso, Senhor Deus, aceita o nosso culto, a nossa gratidão e que esta palavra venha frutificar na nossa vida. Em nome de Jesus. Amém.